Tinha problemas de lombar, tinha problema de lordose. Não conseguia fazer meus movimentos normais, que era pentear o cabelo. Bastante tensão muscular, contratura, dor no pescoço, cansaço. Principalmente quando eu durmo. Eu passava noites em branco com muita dor. A dor que começa lá no pé e vem até a cintura. Nos ombros, na região cervical e muitas dores de cabeça. Estas pessoas buscam conciliar medicina tradicional e novas opções para aliviar suas dores ou até mesmo se livrar delas. O TVE Repórter desta semana vai mostrar terapias complementares para o tratamento de doenças. Pacientes com dores crônicas que querem parar de tomar medicamentos ou ao menos diminuir as doses. É por causa dessa preocupação que clínicas com sistemas complementares estão cada vez mais ganhando adeptos. Nesses locais, tem até profissional que adaptou técnica oriental à necessidade dos pacientes gaúchos. Aos 53 anos, esta professora estava quase conformada em conviver para sempre com as dores, com a dificuldade em mover os ombros e a dependência de remédios. Eu utilizei medicação, inclusive, para tentar aliviar as dores no corpo, o bruxismo, a musculatura facial. Era muito rígida, não tinha inclusive o movimento dos braços. As minhas mãos começavam a ficar trêmulas, tanto para escrever como para me alimentar. Então eu criei um quadro muito, muito difícil na minha vida. Vários médicos especialistas me mandavam realizar exames e o diagnóstico era sempre o mesmo. Era fisioterapia, eram medicamentos que eu tomava, mas eu chegava a um determinado ponto que as dores voltavam a se manifestar no corpo e todo esse processo desencadeou também a depressão. Quando já estava perdendo a esperança da cura, Bernadette conheceu o Yogung, uma técnica chinesa aplicada em uma clínica de fisioterapia em Porto Alegre. Depois de ter dado adeus às dores na própria coluna, esta fisioterapeuta gaúcha adaptou o método para os pacientes brasileiros. Depois que me especializei nesse método, eu vi que era muito difícil colocar os meus pacientes com dores crônicas na posição de pé para fazer as atividades que eram necessárias. Então eu peguei e levei em mão dos exercícios das prioridades, os princípios terapêuticos, na realidade, do método original e transformei numa sequência de exercícios para serem feitos na cama todos os dias. Aos 64 anos, Maria também sofria de dores na coluna e no pé esquerdo. As dores eram tão fortes que ela chegava a acordar no meio da noite. Na quarta sessão de Ogunk, já melhorou e deixou a medicação de lado. Tomava muito relaxante muscular, tomei outros remédios, que eu nem me lembro mais o nome, mas eu não queria mais tomar remédio. Outra coisa que eu procurava também, que não fosse assim, uma coisa tipo aeróbico, muito forte, porque, sei lá, depois de certo tempo tu vai à academia, mas tu prefere uma coisa mais light, vamos dizer assim. E realmente é uma coisa bem light, porque tu faz antes de dormir, tu faz de manhã, e é uma coisa muito tranquila de fazer. Aline recomenda que os exercícios sejam feitos ainda na cama, ao acordar ou antes de dormir. Na clínica, este grupo está aprendendo a desfazer a tensão no corpo. A ideia é ganhar mais espaço nas articulações. Nesse método, a pessoa aprende a como alongar de uma maneira tridimensional. Sim, ela começa a ganhar espaço interarticular. E como a minha fáscia corporal, que sai da minha pontinha dos meus dedos e vai até os dedos do pé,
como ela é conectada, eu não estou só movendo aqui, eu já estou movendo o meu cotovelo, meu ombro e minha cervical aqui nesse momento que eu faço isso. Então eu começo a ganhar espaços internos, literalmente, mais espaço interno e menos compressão nervosa. O Yugung, adaptado pela fisioterapeuta, é contraindicado nos casos de luxações. Com uma média de 12 sessões, a profissional consegue êxito em 85% dos casos, dependendo do paciente. Nessa estatística, agora está Bernadette. Hoje eu consigo dormir melhor, consigo me relacionar com as pessoas, eu tenho a movimentação do meu braço com muito mais amplitude, não preciso mais de auxílio de pessoas, enfim... Aquilo que eu era, aquilo que eu sou hoje, mudou completamente, 100%, eu diria. E a medicação? Não estou mais administrando a medicação nenhuma. Após terminar o tratamento, Bernadette pretende voltar a fazer uma atividade física. Segundo especialistas, o esporte contribui para superar a depressão. Durante a realização da atividade física, a gente sabe que existe a liberação de inúmeros hormônios, e dentre eles a dopamina e a endorfina, que vão atuar no nosso organismo, né, como um efeito tranquilizante, um efeito relaxante, fazendo com que essas pessoas tenham mais disposição, se sintam mais tranquilas, se sintam mais agradáveis no ambiente, podendo ter melhores relacionamentos. E isso tudo a gente tem visto que, paralelo a um tratamento psicoterápico, né, dentro da psicoterapia, e um tratamento farmacológico, contribui bastante para a melhora, né? Samantha chegou na clínica do professor Suzuki há 3 anos com o diagnóstico médico, dor lombar e princípio de problema na coluna. É difícil estar sempre na postura correta? Para mim é, eu não tenho uma consciência postural boa, então dar continuidade na massagem me ajudou muito a resolver minhas crises de dores lombares. Na hora já alivia um pouco e depois de uns 2, 3 dias sente o alívio maior da dor. A contadora, de 29 anos, trabalha o tempo todo sentada e em má postura. Buscou na técnica de Suzuki o relaxamento da musculatura e, assim, deixar o corpo em equilíbrio. Sempre sinto um alívio imediato e depois gradativamente vai aumentando o alívio até ficar sem dor. Yasufumi Suzuki veio para o Brasil há mais de 50 anos. Do Japão, conheceu o shiatsu, criado há quase 90 anos. Na tradução, pressão com os dedos. Técnica que decidiu aplicar nos seus pacientes brasileiros. Como eu trabalhava com massagem convencional e não via muito resultado, então voltei a trabalhar com as técnicas orientais. Nessa época, pouca gente conhecia o shiatsu. Porque no Japão, mais ou menos no final do século, a auge foi entre os séculos 17 e 18, que era a técnica chamada Ama. A partir do início do século 20, essa técnica ficou obsoleta. Só que aqui no Brasil tinha pouca credibilidade de terapia oriental. No Japão, o procedimento surgiu para tratar de forma preventiva, mas com a constatação de que os pacientes chegavam lesionados na clínica, o professor pesquisou mais e criou o método Suzuki para shiatsu. As pessoas vinham com lesões e eu não conseguia solucionar. Então tinha alguma coisa, estava errado. Como podia usar uma técnica preventiva numa lesão instalada? Então eu levei 20 anos pesquisando sobre isso. Eu comecei a pesquisar a parte da biomecânica para saber que muitas vezes a dor não é causa, a dor é consequência. Suzuki garante que em 5 sessões os pacientes já conseguem melhorar. E mesmo quando a lesão na coluna for irreversível, é possível evitar que ela evolua. Marina trabalha com o professor há 6 anos e se valeu da técnica para deixar no passado as dores provocadas pela lombalgia e lordose. O resultado agradou tanto que aprendeu o procedimento. Me apaixonei pela técnica porque eu fiz um curso técnico no Senac e o professor Suzuki, o método dele, Shiatsu, foi muito bom porque eu tinha problemas de lombar,
tinha problema de lordose muito grande. E assim, na medida que eu aprendia, eu recebia também. E eu tive um alívio assim maravilhoso, né? Foi um tratamento assim que única coisa que funcionou. Ao chegar na clínica de fisioterapia, André está com tensão muscular, contratura, dor no pescoço e cansaço. Ela carrega muito peso, já fez fisioterapia, acupuntura e há 2 anos optou pela quiropraxia. É que uma vez que tu começa a fazer, é muito rápido os resultados, tu chega aqui com muita dor, muito desconforto, são manobras rápidas, né, onde tu sente o alívio imediato, tu já sai melhor daqui sem dor, né, e tu fica alinhada e tu sente esse alinhamento ao longo do dia, das semanas. Quando tu sai desse alinhamento novamente, tu sente essa necessidade de voltar e alinhar de novo o corpo, a coluna. Toda semana, a personal trainer faz 60 minutos de quiropraxia porque tem uma rotina de trabalho com bastante esforço físico. O tratamento diminuiu o uso de anti-inflamatórios. A quiropraxia faz com que o próprio corpo atue como um mecanismo de autocura. Ela controla os sintomas da dor e pode até mesmo diminuir o uso de medicamentos. A quiropraxia é uma prática complementar que é estimulada no mundo todo pela Organização Mundial da Saúde e que visa, através da normalização da função articular de todo o corpo humano, mas principalmente da coluna vertebral, que se consiga regularizar o funcionamento do sistema nervoso, responsável pelo funcionamento dos movimentos da musculatura do nosso corpo, do funcionamento dos órgãos, melhora do sistema imune. A quiropraxia é indicada também para combater a cefaleia e as disfunções digestivas. Tem efeito rápido e é realizada com as próprias mãos do profissional. Ela parte do princípio que as nossas articulações, elas estão alinhadas corretamente em seu funcionamento, se consiga ter um pleno funcionamento do corpo e em situações de disfunção, até mesmo de doença, que se consiga, através do ajuste articular, viabilizar que o corpo promova o seu mecanismo natural de autocura. Outro tratamento indicado para dor crônica é a acupuntura. Isso porque acelera a recuperação funcional e melhora o sono. Noeli não conseguia mexer o braço e, depois das sessões, evitou a cirurgia. Antes da acupuntura, eu tinha muitas dores, né? O meu braço estava travado em função do ombro, né? Que estava congelado, não conseguia fazer meus movimentos normais, que era pentear o cabelo, né? Ou botar uma toalha no varal, ou coisa parecida, atividades no geral da casa e até para mim, que trabalho fora, né? Então, isso estava me prejudicando muito. São pacientes que são portadores de dor crônica. São pacientes que apresentam dificuldade no manejo da sua dor ou da sua disfunção pelos métodos convencionais. Pacientes que têm dificuldade no manejo com medicamentos, pacientes que não têm um atendimento com uma equipe multidisciplinar, que não têm a orientação de como enfrentar melhor a sua dor ou de controlar emocionalmente as disfunções que muitas vezes acompanham os pacientes portadores de dor crônica, como ansiedade ou sintomas de depressão. A acupuntura surgiu na China há 5 mil anos. A partir de 1970, se disseminou para todo o mundo. Em Porto Alegre, o ambulatório de dor e acupuntura funciona há 24 anos e foi o pioneiro no Brasil no atendimento de pacientes pelo Sistema Único de Saúde. O ambulatório no Centro de Saúde Modelo da capital conta com 3 médicos acupunturistas. Por mês, eles atendem 400 pacientes. Hoje existe a possibilidade de fazer acupuntura baseada exclusivamente numa racionalidade neurocientífica. E dessa forma, nós conseguimos otimizar qualquer prática que se utilize de agulhas de acupuntura, seja com estimulação exclusivamente manual ou seja com instrumentos que produzem estímulo elétrico através das agulhas. Nesse caso, a acupuntura neurofuncional, ela consegue manter e recuperar muitas doenças e disfunções com uma velocidade muito mais rápida do que através dos métodos tradicionais preconizados pela acupuntura tradicional chinesa. No próximo bloco, você vai ver o depoimento de quem usa a homeopatia para curar a dor.